A bomba do rato, rapaz, acordei com a fome tão da bomba do rato e aí fiquei olhando pro céu, pedindo a Deus, né? Que ajuda é Deus, eu fiquei pedindo a Deus pra que alguma coisa acontecesse. Quem pintou aí? Tá vendo? É quem pintou aí. Tá vendo? Eita sorte essa minha, rapaz. Agora eu vou tirar a barriga da miséria. Agora vou passar aí pra dentro. É novinho, é mais gostoso ainda. É mais gostoso. É novinho, novinho, novinho. Esse jeito que eu acho bom. Tá aqui com a fome da bomba do rato, numa preguiça tão da bomba do rato que eu tava só deitado, pedindo a Deus, rezando pra Deus mandar alguma coisa. E Deus mandou. Deus mandou. Aí, ó. Deus mandou. Aí, ó. A bexiga veio pulando. Pra cair na barriga minha. É que acho bom, é que acho bom. Não precisa nem se esforçar, não. Não precisa nem se esforçar, não. Ele já veio logo se oferecendo aqui, eu vou passar pra dentro.